왔다. 나 왔다 정야. 미안하다 약간. 우리 나 가르니 약간. 나 미안하다 우리 파스토 아르니 약간. 내 파스토를 내 아까 맥긴 오고 찍더니 약간. 내 말에 내 아까 얘기를 해서 파스토 끄니 약간. 그래 내 그 말에 Primeira vez que eu igreja não é que anda pá Dona que não era tão na paz também Vira uma ira tá com medo médica Dona que não é que não é que não era ira com chiquinha tá com medo E aí eu digo Não é que não é que tá com a mãe que tá no fato Não é que faz com a mãe que eu digo Minha pantai com a mãe não é que não era ira com a mãe Yeah, my good job, that's my sweet.